Oh, hein? Olha, Jorge mandou. Então. Bem a pé. Olha, faz pouco, Amadeu. Olha para ver se atrasia. Vamos, esta merda agora está a ficar toda labrada, mais feliz de segurolas. Oi. Isto de manhã às 9 horas estava impecável, era só dar ali, gás. Duas pessoas que passaram, estava fixe agora. É. Há muitos buracos agora. Isto começa a ser difícil de segurar a puta. Já. Oi, oi, oi. Dá mais um maluco. Já veio um maluco a gritar, a ver se vai mais para a borda. Hã? Não, não travas tanto, moço, estás a travar muito. Só travar por trás, cada frente isto vê. Ai, ai. Vou passar a ti, foi ali. Não podes olhar muito para isso, não tens medo. Dá-lhe. Então! Está a ficar muito bom. Está a ficar à volta. Já é mais difícil segurá-lo. Oh. Apanhou mais duas vezes aquele caralho. Tinha que ter visto agora o salto que eu fiz. A bicicleta foi de um lado, virou. E levou! Eu também estava a ver se tinha roubado ele. Foi a trazer 18. Não, mandou. Tem os pedais que travam. Opa! Opa, opa! Dá-lhe! Aqui faz bem. Aqui faz. A outra lá em cima é que está a ficar toda feliz. Para ali também não dá. É ali um. Ou é para a ferro? Não, não, é para a ferro. É para a ferro. Está drado. Opa, opa, opa. Esta puta também já está a ficar ladrada aqui fora. É, tem que seguir para a outra.
Sim.